Antes de mergulhar nessa história incrível, lembre-se de se inscrever no canal e ativar as notificações. Aqui cada história tem algo a dizer, e você não vai querer perder nenhuma. O sol castigava impiedosamente a vasta extensão da savana. O ar estava seco, denso de poeira e com o aroma selvagem da grama queimada. Pássaros planavam pelo céu infinito, e os animais seguiam suas vidas, regidos pelas regras imutáveis deste reino implacável. Em meio àquela imensidão, um som incongruente perturbou a tranquilidade. Soluços frágeis e desesperados romperam o silêncio. Emma Williams, uma menina de 7 anos, jazia sozinha no chão quente. Seu rosto estava coberto de poeira, seus olhos vermelhos e inchados refletiam puro medo, uma angústia que nem mesmo a savana conseguia ignorar. Seu pai a abandonara partirá sem dizer uma palavra, deixando-a à própria sorte diante de um mundo vasto e cruel. Cada grito que ela emitia parecia se perder na infinidade dourada ao seu redor. Mas a savana nunca ficava verdadeiramente silenciosa. Simba, um leão de pelagem dourada e juba flamejante, mantinha os ouvidos atentos aos gritos. Normalmente ele era o mestre incontestável daquele território, implacável e majestoso. Contudo, permanecia imóvel. Seus olhos âmbar, geralmente impassíveis, revelavam uma curiosidade incomum. Algo na angústia da menina despertou nele um instinto que jamais sentirá: compaixão. Passo a passo, Simba avançava. Cada movimento era calculado, silencioso, como se soubesse que o menor deslize poderia assustar aquela criaturinha frágil. Emma, tremendo, viu-o aproximar-se e instintivamente recuou, com os olhos arregalados. Mas o leão não demonstrou qualquer sinal de agressividade. Sentou-se a poucos metros de distância, o olhar fixo na menina, penetrante, quase humano. Enquanto o vento soprava, trazendo o cheiro de grama seca e perigo, uma matilha de hienas apareceu por perto, atraída pelo som dos uivos. O leão rugiu, um som poderoso que ecoou pela savana, fazendo os predadores fugirem. Emma, tremendo, sentiu pela primeira vez o calor protetor de sua presença. O mundo podia ser cruel, mas naquele momento, no meio da savana, ela não estava mais sozinha. Naquele dia, um leão fez mais do que apenas governar seu reino. Ele se tornou o guardião inesperado de uma alma perdida. E para Emma Williams, abandonada e aterrorizada, seu encontro com Simba mudaria sua vida para sempre. A savana estendia-se até onde a vista alcançava, suas gramíneas douradas ondulando ao vento quente. O sol da manhã banhava a paisagem com uma luz ofuscante, mas em meio a essa beleza selvagem, um som penetrante rompia a calma, gritos fracos e dilacerantes. Emma Williams, de 7 anos, estava sentada no chão duro, com os joelhos encolhidos junto ao peito. Lágrimas escorriam livremente, traçando linhas por suas bochechas empoeiradas. Seu pai a havia abandonado no dia anterior, após uma discussão que se transformou em um acesso de raiva. Sua mãe a deixará há muito tempo, e a menina não tinha nenhum apoio, nenhuma proteção. Por quê? Por que ele me deixou aqui? Ela soluçou, a voz se perdendo na brisa quente. A poucos metros de distância, uma sombra dourada movia-se silenciosamente pela grama alta. Simba, o leão de juba flamejante, aproximara-se, intrigado pelo som estranho, quase humano. Seus olhos âmbar brilhavam com uma intensidade incomum. A menina nunca vira um leão tão de perto, e o medo se misturava à fascinação. Emma recuou instintivamente. "Fique longe de mim!" ela gritou com a voz trêmula. Mas Simba não demonstrava nenhum sinal de agressividade. Sentava-se a poucos metros de distância, sua presença imponente, porém silenciosa, transmitindo uma mensagem paradoxal: perigo e proteção. A grama farfalhava ao seu redor, e até os pássaros pareciam olhá-lo com respeito. Um farfalhar nos arbustos chamou a atenção de Simba. Hienas se aproximavam, atraídas pelos gritos da menina. Sem hesitar, o leão rugiu, um som poderoso que fez os predadores fugirem. Emma deu um passo para trás, com o coração acelerado, mas algo no olhar de Simba lhe transmitiu uma sensação estranha e nova: segurança. "Quem? É você?" ela murmurou com a voz quase inaudível. O leão inclinou ligeiramente a cabeça como que em resposta, e Emma sentiu um arrepio percorrer seu corpo. Naquele gesto residia uma promessa silenciosa: você não está mais sozinha. A savana impiedosa e selvagem acabará de lhe oferecer um protetor inesperado. Enquanto o sol se punha lentamente pintando o céu de vermelho e laranja, Emma aconchegou-se a Simba. Naquela noite, pela primeira vez em muito tempo, ela se sentiu segura. E em algum lugar do seu coração, uma faísca de esperança nasceu. Talvez este mundo cruel ainda pudesse guardar milagres. A savana parecia ainda mais vasta sob a luz da manhã. As ervas douradas ondulavam ao vento, e o canto distante dos pássaros contrastava com o silêncio pesado ao redor de Emma.
A menina ainda estava encolhida no chão, o olhar desviado, as mãos trêmulas. Simba, o leão de pelagem dourada e juba flamejante, avançava lentamente. Cada passo ecoava levemente, mas o rugido anterior já havia estabelecido claramente sua presença e poder. Emma nunca vira um animal tão majestoso e, apesar do medo, sentia um estranho fascínio. Eu tenho que ir. Ela murmurou com a voz trêmula. O leão não se moveu, mas seu olhar profundo parecia sondar sua alma. Emma sentiu um calor reconfortante emanando de sua presença. O mundo ao seu redor, hostil e selvagem, de repente pareceu menos assustador. De repente, um farfalhar na grama chamou a atenção de Emma. Ela se virou e viu várias hienas se aproximando sorrateiramente, atraídas por seu choro do dia anterior. Seu coração disparou. Ela queria gritar, mas nenhum som saiu. Simba instintivamente se posicionou entre ela e as hienas, com os olhos fixos nos intrusos. As hienas, intimidadas pela presença imponente do leão, hesitaram por um instante. Então Simba rugiu, um rugido poderoso que fez a savana tremer. As hienas fugiram uivando, deixando para trás um silêncio pesado, porém reconfortante. Emma, ainda tremendo, murmurou: "Obrigado, obrigado." O leão inclinou a cabeça, como se respondesse. Emma então sentiu uma estranha conexão, quase mágica, se formar entre eles. Ela estava com medo, mas também compreendeu que Simba não lhe faria mal. Pelo contrário, ele estava ali para protegê-la. O sol nasceu lentamente, banhando a savana em luz. Simba permaneceu perto de Emma, caminhando devagar ao seu lado, guiando-a para longe das áreas mais perigosas. A menina sentiu seu coração se acalmar aos poucos. Pela primeira vez em muito tempo, ela não estava mais sozinha. Enquanto caminhavam juntos, Emma sussurrou: "Eu acredito que você está aqui por minha causa." Simba virou levemente a cabeça, como que para confirmar silenciosamente aquela promessa. A menina compreendeu que um laço único acabará de nascer entre ela e o leão, um laço que mudaria sua vida para sempre. A savana estava escaldante naquela manhã, mas Emma quase não sentia nada. Sua atenção estava totalmente voltada para Simba, o majestoso leão que a protegia desde que a ouvira chorar. Cada passo que ele dava era preciso, controlado, e apesar de sua força impressionante, ele parecia ter cuidado para não assustar a garotinha. De repente, um farfalhar na grama alta chamou a atenção deles. Hienas estavam aparecendo novamente, atraídas pelo cheiro e pelo som dos gritos de Emma. Seus olhos brilhavam com malícia e fome. A garotinha recuou instintivamente, com o coração disparado no peito. "Não, por favor!" ela gritou com a voz trêmula. Simba rugiu imediatamente, um rugido poderoso que fez o ar vibrar e a grama ao redor tremer. As hienas pararam, intimidadas pelo leão imponente. Mas não estavam dispostas a desistir. Uma delas deu um passo à frente, pronta para atacar. Sem hesitar, Simba saltou para a frente, seus músculos poderosos impulsionando seu corpo com uma graça aterradora. Ele investiu contra as hienas e as forçou a recuar, suas presas brilhando ao sol do meio-dia. As hienas fugiram, uivando, enquanto Emma permanecia paralisada com os olhos arregalados. Quando percebeu que eles tinham ido embora, ela se ajoelhou e sussurrou: "Obrigado. Eu nunca tive alguém para me proteger. Como você." Simba sentou-se ao lado dela, sua presença imponente, porém reconfortante, parecendo responder ao seu chamado. Emma sentiu um calor estranho e tranquilizador emanando dele. Pela primeira vez desde que fora abandonada, ela se sentiu segura. Enquanto o sol se punha lentamente no horizonte, pintando o céu em tons de vermelho e dourado, Simba permaneceu perto dela, imóvel e atento. A menina colocou a mão em sua juba, macia apesar de espessa, e sussurrou: "Eu acredito que você é meu amigo." E era verdade. Na vasta e implacável savana, um laço inesperado se formou entre uma garota abandonada e um leão majestoso. Um laço que desafiaria as leis da natureza e mudaria para sempre o destino de ambos. A savana foi escurecendo gradualmente sob um céu avermelhado pelo pôr do sol. A grama ondulava como ondas na brisa quente, e sombras estranhas pareciam dançar ao redor de Emma. A menina estremeceu levemente, embora o calor persistente ainda estivesse presente. A noite trouxe uma solidão aterradora, e cada som se tornou uma ameaça. Simba, sempre ao seu lado, permaneceu imóvel, vigilante. As estrelas começavam a cintilar acima deles, mas o perigo invisível da noite pairava no ar. O grito de um leopardo à distância assustou Emma, e um arrepio percorreu sua espinha. "Simba, o que está escondido ali?" perguntou ela com a voz trêmula. O leão não respondeu, mas aproximou-se dela, diminuindo a distância entre eles. Emma sentiu o calor do seu corpo e o poder silencioso que emanava dele.
Seus olhos âmbar brilhavam na penumbra, examinando cada movimento, cada som, como se dissessem: não se preocupe, estou aqui. De repente, um farfalhar na grama chamou a atenção deles. Uma matilha de chacais, atraída pelo cheiro e pela vulnerabilidade da garota, se aproximava furtivamente. Simba se ergueu lentamente, os músculos tensos, as presas ligeiramente à mostra. Ele rugiu poderosamente, um rugido que ecoou por toda a savana. Os chacais recuaram, hesitantes, antes de desaparecerem na noite. Emma ajoelhou-se e aconchegou-se contra ele. Obrigada, obrigada por ficar comigo, sussurrou. Seus olhos brilhavam com lágrimas, mas desta vez havia um vislumbre de esperança. Ela sentiu um profundo alívio ao perceber que não estava mais sozinha. A noite continuou longa e silenciosa, mas a presença de Simba trouxe-lhe um conforto inesperado. As estrelas brilhavam sobre eles e pela primeira vez desde que fora abandonada, Emma sentiu que alguém estava realmente cuidando dela. Na manhã seguinte, cansada mas segura, ela finalmente adormeceu encostada no corpo quente do leão. Simba, imóvel e vigilante, permaneceu ao seu lado, pronto para defender a menina de qualquer perigo. A savana implacável e selvagem ofereceu a Emma uma proteção extraordinária e um laço que desafiaria o medo e o abandono. O sol nascia sobre a savana, lançando uma luz dourada sobre a grama ondulante. Emma acordou lentamente, ainda grogue da noite passada ao lado de Simba. O calor do corpo dele e a segurança que ele lhe proporcionava permitiram que ela dormisse pela primeira vez em dias. Quando estava prestes a se levantar, um som incomum ecoou por trás dos arbustos, passos humanos pesados e firmes. Emma congelou com o coração disparado, temendo que pudesse ser um predador inesperado. Simba se levantou lentamente, os músculos tensos, a juba brilhando nos primeiros raios de sol. Não se preocupe. Estou aqui. Ela murmurou mais para se tranquilizar do que qualquer outra coisa. Um homem surgiu então por entre a vegetação alta. Usava um chapéu de guarda florestal e carregava uma mochila gasta. Seus olhos se arregalaram ao ver Emma sentada ao lado de um leão majestoso. O guarda florestal parou abruptamente, avaliando a cena com cautela e espanto. Oh, meu Deus! Ele murmurou. Você está vivo. E aquele leão? Ele não está fazendo nada com você. Emma sentiu timidamente, sentindo uma mistura de curiosidade e medo. Ele me protegeu, a noite toda. Ela respondeu com voz fraca. O guarda florestal aproximou-se lentamente, com as mãos erguidas para mostrar que não representava uma ameaça. Meu nome é Jack Turner. Patrulho esta reserva há anos e nunca vi nada parecido. Simba rosnou baixinho, mas não demonstrou nenhum sinal de agressividade. Emma se sentiu encorajada. O nome dele é Simba, disse ela. Ele me protegeu. Acho que ele é meu amigo. Jack sorriu levemente, impressionado com o vínculo único entre a garota e o leão. Bem, parece que você encontrou um guardião muito especial, Emma. Mas você não pode ficar aqui sozinha. Emma baixou os olhos, consciente de que a realidade era dura. Eu não quero deixá-lo. Jack ajoelhou-se ao lado dela. Você não vai deixá-lo, não completamente. Mas por agora, você precisa estar segura. Simba observava em silêncio, como se entendesse cada palavra. Então, com o último olhar para Emma, recuou delicadamente, desaparecendo na grama alta, deixando a menina nos braços de Jack. Naquela manhã, Emma compreendeu uma verdade que mudaria sua vida. A savana podia ser cruel, mas também podia oferecer milagres. E às vezes esses milagres tomavam a forma de um leão dourado, pronto para tudo para proteger uma alma frágil. Emma piscou, acostumando-se à luz mais suave da aldeia perto da savana. Pela primeira vez desde que fora abandonada, viu-se rodeada de rostos amigáveis e reconfortantes. Casas de madeira, escolas e pequenas lojas ladeavam as estradas de terra. Tudo era tão diferente da vasta região selvagem que conhecera. Jack Turner, o guarda florestal, a acompanhou. Ele segurou sua mão calmo e reconfortante. Bem-vinda a Willow Creek, Emma. Você estará segura aqui. Emma observou os moradores locais se virarem quando ela passou, intrigados com a menina de cabelos emaranhados e roupas sujas. Algumas crianças se aproximaram timidamente. Qual é o seu nome? Perguntou um deles. Emma. Emma Williams, respondeu ela com a voz ainda frágil. Nos dias que se seguiram, Emma começou a contar sua história para Jack e os aldeões. Ela falou sobre seu pai que a havia abandonado, sobre seu medo, sobre a noite passada na savana, e acima de tudo sobre Simba, o leão que a havia protegido. Jack ouviu atentamente, às vezes balançando a cabeça em espanto. Sabe, Emma, poucas pessoas acreditariam que um leão pudesse fazer isso por um humano. Mas você teve a sorte de conhecer o Simba. Emma deu um leve sorriso.
Eu nunca senti ninguém se importar comigo, não como ele. Jack olhou para ela com seriedade. E você nunca estará sozinha aqui, Emma. Eu vou garantir que você esteja protegida e um dia, talvez você possa voltar e ver Simba em segurança. Pela primeira vez em semanas, Emma sentiu um alívio verdadeiro. Mesmo que Simba não estivesse ao seu lado naquele momento, ela sabia que ele a protegia em algum lugar da savana. O laço que haviam criado era único e insubstituível. Naquela noite, enquanto a brisa suave agitava as folhas das árvores da aldeia, Emma adormeceu pensando em Simba. Uma réchea de esperança brilhou em seu coração. Talvez este mundo pudesse ser menos cruel do que ela imaginava, e milagres pudessem acontecer onde menos se espera. Os dias se passaram em Willow Creek, mas Emma não conseguia parar de pensar em Simba. Todas as manhãs, ela acordava com a imagem do majestoso leão que a protegera, sua juba dourada e seus olhos âmbar cheios de compreensão. A menina sabia que um laço invisível os unia, mais forte do que o medo e a solidão que ela conhecera. Certa manhã, Jack Turner sugeriu: Emma, se você quiser, podemos ir ver a savana. Eu fico com você e tomamos cuidado. O coração de Emma disparou. Sério? Você acha que eu poderia vê-lo de novo? Perguntou ela com os olhos brilhando. Jack assentiu com a cabeça. Sim, mas precisamos ter cuidado. Simba é poderoso, e a savana pode ser perigosa. Após uma longa caminhada por entre a grama alta e trilhas estreitas, Emma finalmente avistou uma figura dourada à distância. Seu coração disparou. Simba! Exclamou ela com a voz embargada pela emoção. O leão ergueu a cabeça, seus olhos âmbar encontrando os dela. Por um instante, o tempo pareceu parar. Simba avançou lentamente, cada passo calculado e majestoso. Emma estendeu a mão. O leão se aproximou até que ela pôde colocar a palma da mão em sua juba quente e macia, apesar de espessa. Você voltou, murmurou Emma, quase incrédula. Simba esfregou suavemente a cabeça na menina, como se quisesse dizer que sempre a protegera, mesmo à distância. Emma sentiu uma onda de conforto invadi-la, uma sensação que nunca havia experimentado antes, a certeza de que nunca mais estaria sozinha. Jack, a poucos metros de distância, observava a cena com uma mistura de admiração e respeito. Incrível, murmurou. Nunca vi um laço tão forte entre um humano e um animal selvagem. Emma passou o dia seguindo Simba pela savana. Ele a guiou até poços d'água seguros, mostrou-lhe onde se esconder dos predadores e parecia protegê-la instintivamente. Cada gesto, cada olhar, fortalecia o vínculo entre eles. Enquanto o sol se punha, pintando o céu de vermelho e laranja, Emma sentou-se em uma pedra e sussurrou: Obrigada, Simba. Obrigada por me proteger. E por nunca me abandonar. Simba grunhiu baixinho, aproximando a cabeça para se deitar ao lado dela. Naquele instante perfeito, a menina compreendeu que a savana podia ser perigosa, mas que a amizade, a coragem e a lealdade também podiam transformar aquele mundo selvagem num lugar de segurança e milagres. O sol da manhã banhava a savana com uma luz dourada. Emma, ao lado de Simba, sentia uma nova energia percorrendo suas veias. Ela havia aprendido a observar a natureza, a ouvir os sons sutis e a sentir os movimentos da savana. Cada gesto de Simba lhe ensinava algo: cautela, respeito e coragem. Naquele dia, à medida que se afastavam cada vez mais da aldeia, o incêndio começou na outra extremidade da savana. Uma faísca de um acampamento abandonado incendiou rapidamente a vegetação seca. A fumaça subiu em espirais ameaçadoras e o cheiro de queimado impregnou o ar. Simba! Emma sussurrou com a voz trêmula. O que devemos fazer? O leão rosnou baixinho, aproximou-se dela e instintivamente guiou-a por uma trilha estreita na grama alta, fora do alcance das chamas. As chamas crepitavam ameaçadoramente atrás deles enquanto corriam pelas trilhas estreitas. Cada passo era crucial, um movimento em falso poderia tê-los aprisionado. Emma sentiu o coração disparar no peito, mas a presença de Simba lhe deu uma coragem que nunca havia sentido antes. Nós vamos conseguir, murmurou para se tranquilizar, enquanto Simba continuava olhando ao redor em busca de qualquer sinal de perigo. Finalmente, após uma perseguição de tirar o fôlego, eles chegaram a uma clareira, longe das chamas. Emma desabou no chão, exausta, e Simba sentou-se ao lado dela, seus olhos atentos ainda examinando os arredores. Obrigada, disse ela, acariciando suavemente sua cabeleira. Você me salvou de novo. Simba soltou um pequeno rosnado, quase como se respondesse, e encostou a cabeça perto das pernas dela. Emma então compreendeu que aquele leão não era apenas um protetor, mas um verdadeiro amigo leal e corajoso. A savana, com toda a sua beleza e perigos, havia forjado um laço único entre uma garota abandonada e um leão majestoso. E enquanto o sol se punha atrás deles,
Emma sabia que não importava o que o futuro reservasse, Simba sempre estaria lá para protegê-la e acompanhá-la em todas as aventuras. A manhã despontava suavemente sobre a savana. A grama ainda brilhava com o orvalho e o canto dos pássaros parecia mais alegre que o habitual. Emma e Simba caminhavam lado a lado, voltando para a vila de Willow Creek. A menina sentia uma mistura de excitação e apreensão. Ela ia rever os moradores da vila, mas tinha medo de deixar Simba para trás. Não se preocupe, Simba. Eu voltarei para te ver, ela sussurrou, acariciando sua juba dourada. Ao se aproximarem das primeiras casas, uma comoção incomum chamou sua atenção. Os moradores corriam em todas as direções, alarmados pela fumaça que subia no horizonte. Parte da savana, não muito longe da aldeia, estava em chamas, e o vento ameaçava espalhar o fogo. Oh, não! Emma sussurrou, sentindo o coração afundar. Simba, temos que ajudar. O leão rosnou em sinal de compreensão e saltou em direção à ameaça. Emma correu atrás dele, com Jack Turner logo os alcançando. Juntos, eles guiaram os aldeões e os animais domésticos para um local seguro, enquanto Simba protegia Emma e intervinha para afastar os animais assustados das chamas. A tensão era palpável. As chamas crepitavam, o vento uivava ferozmente e cada segundo parecia crucial. Apesar do medo, Emma seguia Simba com confiança inabalável. Cada vez que tropeçava, o leão parava, olhava para ela e lhe dava forças para se levantar. Finalmente, após uma luta árdua, o fogo foi contido graças aos esforços conjuntos dos aldeões e ao instinto protetor de Simba. Emma, ofegante e coberta de poeira, desabou nos braços de Jack. Simba sentou-se ao lado deles, sua presença reconfortante iluminando a cena. Os moradores da vila, testemunhando o incrível vínculo entre a menina e o leão, ficaram profundamente impressionados. É incrível, murmurou um deles. Este leão salvou mais de uma vida hoje. Emma colocou a mão na cabeça de Simba. Obrigada, por tudo, murmurou com os olhos brilhando de gratidão. Ela compreendeu então que, não importando os perigos da savana ou do mundo, Simba estaria sempre ao seu lado. Este dia marcou uma virada. Emma havia encontrado seu lugar na aldeia, mas seu coração sempre permaneceria ligado a Simba, o leão protetor que mudará sua vida para sempre. Meses se passaram desde que o incêndio ameaçou Willow Creek. Emma começara a se adaptar à sua nova vida na aldeia. Ela ia à escola, ria com outras crianças e se sentia segura pela primeira vez. Mas todos os dias, um pensamento ocupava sua mente: Simba. Numa manhã de verão, Emma sentiu que era a hora de voltar para a savana. Jack Turner, sempre ao seu lado, concordou em acompanhá-la. Você está pronta, Emma? Perguntou ele suavemente. Sim, preciso vê-lo de novo, respondeu ela com o coração acelerado. Após uma longa caminhada pela relva dourada, uma figura dourada surgiu à distância. Simba, majestoso, os aguardava. Ao ver Emma, seus olhos âmbar brilharam, e ele avançou com uma lentidão calculada, cada passo ecoando como uma batida de coração na savana. Emma correu em direção a ele, estendeu os braços e colocou a mão em sua juba. Simba, estou de volta. O leão soltou um rosnado suave e esfregou a cabeça na dela. Esse gesto simples expressava tudo o que as palavras não conseguiam: proteção, lealdade, amizade e amor silencioso. Naquele dia, Emma compreendeu que o laço entre eles transcendia o medo e a solidão. A menina abandonada havia encontrado um protetor e um amigo para a vida toda. Simba, o rei da savana, aprenderá a proteger não apenas seu território, mas também uma vida frágil e preciosa. Jack olhou para eles com admiração. Vocês são extraordinários. Emma sorriu, com os olhos brilhando. Eu acredito que alguns laços jamais poderão ser rompidos, não importa o perigo ou o tempo. O sol se punha, pintando a savana em tons de vermelho e dourado. Emma e Simba permaneceram juntos, símbolos de um milagre inesperado e de um laço inquebrável. A menina abandonada encontrara seu lugar no mundo, e o majestoso leão encontrara uma companheira à altura de sua coragem. Na vasta e selvagem savana, uma história de lealdade, coragem e compaixão acabará de ser escrita, e seria contada por gerações. A história de uma menina e do leão que escolheu protegê-la contra todas as adversidades.